Com o início da pandemia de Covid-19, muitos desafios foram impostos aos estudantes de todos os níveis de ensino. Na graduação, principalmente para aqueles que precisavam realizar os seus estágios, os desafios acabaram sendo um pouco maiores. No curso de Pedagogia da UFSM, 20 estudantes realizaram seus estágios obrigatórios em escolas públicas de Santa Maria e região de forma remota, através de plataformas de reuniões online. Me senti determinada e principalmente desafiada em realizar o estágio remoto, pois durante toda a graduação somos preparados para realizar esse tipo de estágio presencial, ou seja, numa sala de aula frente ao aluno. Esse estágio foi diferente, mas as experiências adquiridas nesse estágio foram muitas e são válidas para a nossa formação acadêmica. Durante o estágio, tive vários desafios, mas o uso da tecnologia e de encontrar sites para me ajudar a realizar o planejamento, a realizar atividades lúdicas envolvendo a tecnologia foi a maior, mas com certeza foi vencida ao longo dos 2 meses de estágio. Realizei meu estágio na Escola Municipal Lourenço da Lacorte, uma escola pública localizada no bairro São José, no quilômetro 3, de Santa Maria. Realizei esse estágio em uma turma do primeiro ano, com crianças de idade entre 6 e 7 anos de idade. Esse trabalho foi realizado através de uma tela e de forma remota. Foi um desafio e tanto para minha criatividade e as dos alunos também, que foram muito criativos. Me senti instigada a aprender ao mesmo tempo que ensinava. Foi um trabalho muito rico e com novos conhecimentos e uma experiência incrível. Acredito que tanto para mim quanto para os alunos e para a professora regente, a professora Marisa de Oliveira e a nossa professora orientadora Erenice Sangói. Foram experiências novas e muito enriquecedoras para nós. Novos aprendizados, novos modos de ensinar, novos modos, métodos de aprender. Mas aconteceu, e foi muito bom passar por essa experiência, foi muito maravilhoso. Os estágios foram supervisionados por 3 professoras do Centro de Educação da UFSM, que deram todo o apoio e suporte que os alunos precisavam. Orientar os estágios remotos, né, foi um grande desafio para todos nós, divididos também pela minha colega Estela Mário Giordani, Jane Schumacher. Foi um período de muito aprendizado, do ponto de vista teórico e também do ponto de vista metodológico e também de um grande aprendizado tecnológico. Tivemos que aprender muito. Aprender com a escola, aprender com a universidade, aprender com as próprias estagiárias, aprender com as professoras regentes, aprender com as crianças, porque orientar esse trabalho exigiu uma grande disponibilidade no sentido de superar desafios, de poder enfrentar uma realidade que a gente não esperava que pudesse chegar até nós, que era uma pandemia dessa envergadura. Mas a gente aprendendo, né, se desafiando via WhatsApp, via as plataformas digitais, via também o Facebook, nós fomos chegando a essas famílias. E quando chegamos a essas famílias, podemos notar um grande aprendizado que estava acontecendo entre as crianças, entre as famílias, entre as professoras regentes e as próprias estagiárias. E nós também, na condição de orientadoras, podemos aprender muito, principalmente a capacidade de superação que o ser humano tem.